Olá, graça e paz. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará assistindo este vídeo ou ouvindo este áudio no WhatsApp, mas eu creio poderosamente que a palavra de hoje há de salvar, resgatar, curar a sua enfermidade, a sua vida, a sua fé, a sua esperança. Sim, hoje, no dia 19 de março, estamos retornando para darmos continuidade a um propósito de 16 dias. Propósito em orações, Deus que cura. Um dos nomes de Deus é Jeová Rafá, que significa o Senhor que sara. Ele é o médico dos médicos. Não há nenhuma doença ou condição adversa que não possa ser curada. Deus também dá o dom de cura para algumas pessoas, que curam outras pessoas para a glória de Deus. Hoje, no terceiro dia, vamos refletir no livro de Salmos, capítulo 107, versículo 20. E a palavra diz: Ele enviou a sua palavra e os curou, e os livrou da morte. Amém. E graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, meditando, estudando, trazendo para a nossa realidade, este salmo insiste que a reação apropriada de quem sofreu e clamou pela ajuda do Senhor deveria ser de profunda gratidão a Ele pelas respostas à oração. Naquele momento, lá atrás, durante o exílio, Israel experimentou as quatro situações de sofrimento mencionadas, e elas continuam sendo a triste sorte de muitos dentro do povo de Deus. Mas vamos nos aprofundar mais ainda no que o salmista quer trazer, quer nos ajudar no dia de hoje. Vamos dizer assim, a palavra de hoje é: Ele enviou a sua palavra e os curou e os livrou da morte. Louvai ao Senhor. Este é o primeiro ponto. Mais uma vez, este salmo exorta os redimidos a louvarem ao Senhor pelo livramento em situações desesperadoras e perigosas. O salmista emprega quatro exemplos para ilustrar que Deus socorre seus filhos em situações críticas quando oram. Eu falei lá no início, quatro situações. Vamos lá: fome e sede, servidão e tirania, enfermidade quase mortal e tempestades. Este salmo é válido hoje para todos os crentes que, em aflição, clamam ao Senhor. Edifica a nossa fé e nos anima nos momentos em que precisamos que Deus intervenha diretamente em nossa vida. Vamos lá, vamos trazer aqui os pontos importantes. Lá no versículo 6, ele diz o seguinte: e clamar ao Senhor. O salmista emprega quatro vezes esta frase sobre os crentes e quatro vezes declara que Deus os livrou das suas necessidades. Deus, vez por outra, leva seus filhos a situações em que a autossuficiência deles termina e que nenhum ser humano é capaz de ajudar, para que assim clame a Ele com fé, humildade e simples. Mais uma vez, lá no versículo 13, Ele os livrou das suas necessidades. Note que mesmo quando somos os únicos responsáveis por nossas aflições, Deus quer nos livrar. Logo, estando em grande aperto, e sabendo que Deus está nos castigando,
podemos continuar esperando na sua misericórdia e lhe clamar com fé, rogando seu perdão e ajuda. Agora, este é o momento em que você vive, que está lá descrito nos versículos 17 até 22. Eu dou uma esticada um pouquinho mais à frente. Chegaram às portas da morte. Sarou, livrou do que lhes era mortal. Vamos lá. As palavras sugerem uma situação de enfermidade grave vivenciada por estultos. Isto é, alguns do povo de Deus sofreram as consequências de seus atos insensatos e perversos. Olha a reflexão. Hein? Sofreram as consequências de seus atos insensatos e perversos. No entanto, eles também clamaram ao Senhor, e Ele os livrou. Sarados e gratos, eles deveriam ofertar sacrifícios. Este, no Novo Testamento, o testemunho. Toda honra e toda glória seja dada ao nosso Pai Celestial. Agora, o que me chama aqui a atenção, e eu quero que você, que está ouvindo, que está assistindo, reflita. Alguns do povo de Deus sofreram ou estão sofrendo nos dias de hoje com as consequências de seus atos. Que atos são esses? Quando você está ali fincado na fé, você troca por um copo de birita, vai se divertir no mundo, fofoca, mentiras, adultérios, prostituições, drogas. Atos perversos, quando você quer se beneficiar do outro, ganhar vantagens, e assim traz inúmeras situações de nosso cotidiano. Mas perceba muito bem. No entanto, eles também clamaram. Você tem clamado ao Senhor? Você tem orado de fato, sendo íntegro, sendo justo, sendo verdadeiro? Você tem se entregado ao Senhor de forma coercitiva? A palavra não tem limite, meu irmão, minha irmã. Ela vai, corre, transcende o natural, vai além das paredes, dos satélites, avança, faz. Lembra-te do que o centurião disse a Jesus? Senhor, meu empregado está morrendo. Jesus disse, vou na tua casa. E ele respondeu, não precisa, manda uma palavra. A palavra é vida poderosa, viva e eficaz. Ela não é a palavra de um conjunto de filósofos, pensadores gregos. É a palavra do Deus Criador do céu e da terra. E neste exato momento, meu irmão, minha irmã, a palavra de hoje cura. Deus cura nossas feridas. Deus sara as nossas feridas. Estamos aqui, Senhor, entregando em Suas mãos nossas aflições, nossos pecados, nossos erros, nossas transgressões, nossos atos incrédulos. Oh, meu Pai, opere em nossas vidas. Assim como pelos nossos atos insensatos e perversos, estamos reconhecendo nossos erros, orgulho, mentiras, transgressões, medo. Estamos nos rendendo a Ti, meu Pai. Toda honra e toda glória seja dada a Ti, Senhor. Acreditamos que quando o salmista nos deixou claro, enviou-lhes a sua palavra e os sarou e os livrou do que lhes era mortal. Eu creio que neste exato momento o Senhor nos está concedendo a cura, Pai. Está nos concedendo um renovo espiritual, uma nova oportunidade. Oramos e agradecemos, louvamos a Ti, que toda honra e toda glória seja dada, meu Pai.
em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, graças a Deus. Meu amado irmão e irmã, que hoje, neste terceiro dia, a palavra do Senhor seja semeada em sua vida. Receba, receba como oferta. A palavra é vida, é poderosa, é viva e eficaz. Ela cura. Receba a cura nesta noite. Amém. E graças a Deus.